Pessoal, última saqueta. Ao final de 50 saquetas, chegamos aqui à nossa finalmente última saqueta, Jesus. Tanto promo, tanto promo. Pessoal, querem comprar os melhores produtos aos melhores preços? Passem na Sticker Point e obtenham um desconto de 5% em toda a loja usando o código GILO2018. Todos os links na descrição. Boa, pessoal, eu sou o Gil e sejam muito bem-vindos ao canal Promo. Pessoal, e hoje, como vocês podem ver pelo título deste vídeo, a gente irá abrir uma caixa inteira do Mundial de 2018. É verdade, pessoal, a gente não só bateu o meta dos 500 likes, como já vai nos 1500 likes nesse vídeo. E pessoal, vocês lembram-se do que eu vos disse? Eu quero tornar este vídeo o mais épico aqui no canal, por isso eu vou-vos pedir uma grandíssima ajuda, vou-vos pedir o vosso like para este vídeo, mesmo muito importante. Vamos bater a barreira muito fácil de 1000 likes. Eu quero ver aí a chover muito, muito like, pessoal. Tenham em conta também que esta caixa não foi oferta, fui eu que gastei aqui o dinheiro e estou a abrir aqui no vídeo, por isso eu peço essa grandíssima ajuda. E pessoal, mais uma coisinha: eu tenho quase certeza que vocês estão desse lado, pelo menos metade de vocês não está inscrito aqui no canal, por isso eu desde já quero-vos convidar a inscrever-se no canal, deixar esse botãozinho aí vermelho, cinzento e também deixar um like, tá bom? Não é só estar aqui a ver o vídeo e pronto, vou embora. E obviamente vocês sabem que eu peço sempre um top player, uma abertura, mas pessoal, a gente irá ter 250 cromos, por isso vai ser mesmo muito difícil. Vamos ter aqui muitas coisas para um top player, tenho quase certeza que vai ser aqui muito, muito top player e certamente vai ser um daqueles extraterrestres, Ronaldo Messi, por isso iria ser muito, muito fácil. Por isso, a pergunta que eu tenho para vocês é: neste momento, vocês irão à vossa caderneta e irão contar quantos brilhantes é que vocês têm. Neste momento, se vocês vão ver o vídeo daqui a uma semana, quando este vídeo saiu, não interessa. Contem quantos brilhantes vocês têm na vossa caderneta e escrevam aqui nos comentários, que é para comparar comigo, porque eu vou começar pela promo e quero ver se estou a perder mais com vocês. Ok? Pessoal, chega de converseta, sentem-se, relaxem e desfrutem desta abertura de 50 saquetas. Pessoal, já temos aqui o nosso estaminazinho com esta caixa inteira então de 50 saquetas e vocês podem ver, é uma caixa italiana, como eu estou a ver aqui em Itália. Cada saqueta custou o preço abusivo de 90 cêntimos. Se vocês fizerem esta coleção, é para fazer para valer, para terminar. Não comecem uma coleção e depois terminem logo, e depois terminem tipo passado uma semana, pensem: ah, já fiz a caderneta, mas ainda me faltam 300 cromos. Não, pessoal, se fizerem uma caderneta é para terminar. Bem, vamos lá então começar aqui a abrir. Vamos aqui tirar este plástico. Isto vai ficar uma sujeira aqui no meu quarto, Jesus! Também vou mudar de casa, por isso posso sujar à vontade. Não, estou a brincar, não vou sair da casa e deixar toda suja. Bem, vamos tirar aqui então aqui o selo, com muito cuidadinho. Já agora, pessoal, eu vou receber mais uma caixa de 100 saquetas. Eu tenho aqui uma caixa de 100 saquetas que tem muita saqueta para abrir. Vamos lá, bem devagarinho. Ok. E pronto, pessoal. É começar. Vamos começar aqui a abrir. Bem, primeira saqueta, vamos lá ver o que vai sair para aqui. Eu, a primeira saqueta, claro, vai ser sempre. Olha, traz um cartão. Parece-me mais resistente os cromos. Pessoal, esperem uma coisa. Estes são os meus cromos que eu tenho italianos. Estes são os cromos que eu tenho da Alemanha. Os cromos italianos parecem ser muito mais resistentes. Pelo menos me parecem. Bem, para já temos aqui o Abel Aguilar da Colômbia. Depois temos o Kevin De Bruyne da Bélgica, Lindelof da Suécia, Isco da Espanha e temos o Dédioc da Suíça. Saqueta boa com um grande jogador. Vamos aqui para a nossa segunda saqueta. Pessoal, isto vai ser aqui muito rápido. Mas o cromo, sem dúvida, é mais resistente que o típico cromo alemão, do qual eu tive a caixa. Na minha opinião, é. Depois temos aqui o Telin da Suécia. Temos o Fabian Schär da Suíça, Kovacic da Croácia, o Kim Jong-un da Coreia, do Guangzhou Evergrande, e temos aqui o nosso meio português, Cedric, quem mais poderia ser, está sempre a sair este gajo. Eu creio que organizar isto por aqui primeiro vai ser muito complicado, organizo depois no final.
Mais aqui uma saqueta. Claro que a gente vai perder aqui o fio à meada. Daqui a bocado já não sei em quantas saquetas é que eu vou. Temos aqui mais um espanhol. Temos aqui o Marco Asensio da Espanha, que brilhou contra o Birmingham no último jogo. O Alfredo San Jesus. Que cara, amigo. Que cara. Parece festa da noite. Depois temos aqui a nossa primeira equipa da República da Coreia, Coreia do Sul. Mais um suíço, temos o Granit Xhaka e temos um croata. Temos aqui para já um padrão, temos muito suíço, espanhol, croata e sueco. Vamos lá ver se isto vai ser um padrão da caixa. Imaginem, só os jogadores da seleção. Para já não. Temos aqui então o Marcus Rashford. Os fomos de Inglaterra estão muito creepy. O Rashford parece ter maquilhagem. Depois temos aqui o Kasper Schmeichel, filho da lenda Peter Schmeichel. Aaron Moy, da Austrália. Aldo Corso, do Peru. E temos o Mendil, dos Marrocos. E para já, zero brilhantes, não é? Em 3, 4 saquetas. Claro, já perdi a conta. Você já estás bêbado, Gil. Temos aqui o Miranda, do Brasil. Nosso primeiro jogo do Brasil. Miranda que... Não sei se vai ser titular. Galera do Brasil, me diga. Você acha que o Miranda é titular na seleção do Brasil? Ou é o Thiago Silva? Eu acho que é o Miranda, hein? Depois temos aqui o William Carvalho, que certamente será titular neste Mundial depois da lesão grave de Danilo Pereira, por isso. Eu penso que Rubén Neves ocupará a vaga de Danilo Pereira neste Mundial, dada a sua lesão grave. Depois temos aqui o Cornelius, da Atalanta. E temos o Chrome 00. Aquele Chrome que vocês dizem que é bastante difícil de sair. Não sei se é verdade ou não, as pessoas têm-me dito. Mas a verdade é que para já é o nosso primeiro mês a seguir e é já o 00. Vai para aqui. E temos aqui Felipe Coutinho do Brasil, jogador do Barcelona. Que quis ir para o Barcelona para ganhar a Champions, mas quem se arrisca a ganhar a Champions é o Liverpool. Com aquele trio fantástico, que espero que saia aqui nesta abertura. Salah, Mané e Firmino. Temos o Hakimi, de Marrocos, a equipa da Tunísia. Depois temos o Mark Milligan, da Austrália. O jogador coreano, o Jung Yu-Jong. Ai, não. O do Vissel Kobe. E temos o Gunnarsson, o médio combativo da Islândia, do Cardiff City. Vamos aqui para mais uma saqueta. Temos Josef Msakini, da Tunísia. Temos o Vukovic, da Sérvia. Jorgensen, da Dinamarca. Nicolas Aldeias, que joga nos Estados Unidos, na MLS, no Seattle Sounders. E temos o símbolo do Peru. Nosso segundo brilhante. Brilhante que é coisa rara nesta coleção. Não sei como é que é no Brasil, mas em Portugal, em Espanha, na Alemanha, ou seja, em toda a Europa, é coisa rara. Temos aqui Joel Campbell, o jogador passou pelo Sporting sem muito sucesso. Foi uma das figuras da seleção costarricaia no Mundial de 2014. Depois temos o Matias Corujo, jogador uruguaio. Osam Haddadi, da Tunísia. E vem mais um brilhante. Temos Diego Costa, o jogador naturalizado espanhol, jogador nascido no Brasil. E temos o símbolo da Austrália. Nosso terceiro, o brilhante. Mais uma saquetazinha. Aqui é mais uma moedinha. Não, moedinha não, mais 90 cêntimos. Mais um euro. Mais uma moedinha e mais uma saquetazinha. Não é? Daqui para ver. Daqui para ver se é um euro. Temos o Klaysen, da Suécia. O Mikel Agu, da Nigéria, que passou por Portugal. Não me lembro onde. Estava sempre a ser jogador, mas não me lembro onde é que ele jogou. Se foi na Académica ou se foi na outra equipa. Temos aqui o Yamaguchi. Equipa polaca. Liderada, claro, por Robert Lewandowski. E o nosso primeiro jogador russo, Kudryashov, jogador do Rubin Kazan. Vamos aqui para a nossa próxima saqueta. Não vou estar aqui a dizer números. Vamos tentar aqui arriscar. Temos o jogador japonês, o Morizige. Olivier Giroud, da França. Temos o guarda-redes da Polónia, jogador da Juventus, Wojciech Szczęsny. Temos o médio do Swansea City, que sou em gango sul-coreano, e o nosso primeiro estádio, Rostov Arena. Próxima saqueta. Pessoal, o que estão a achar para já da abertura? Está a ser coisinha boa ou nem por isso?
Para já ainda não vem repetidos. Mas quero ver no final. Quando puder, vão ver aqui nesta caixa. Jess Lingard, da Inglaterra. Temos o Jan Stigl-Larsen, da Dinamarca. William, o jogador do Brasil, que na minha opinião será suplente desta equipa brasileira. Temos o Ahmed Akaishi, da Tunísia. E temos a equipa da França. Vai ser uma abertura mais rápida do que eu pensava, pessoal. Temos aqui então Juan Cuadrado, o extremo lateral, ala da Juventus, muito rápido, colombiano. Filipe Luís, que infelizmente parece que irá perder o Mundial de 2018 devido à lesão. Se perder, eu penso que o lateral esquerdo escolhido para o lugar de Filipe Luís, o suplente, será Alexandre, o jogador da Juventus, e não ficam mal sabidos. Alexandre é um grande jogador. Rezo Galhardo, do México. Alderson, do guarda-redes islandês, que fez grande figura no Euro 2006, e a equipa da Sérvia. Sim, não está a ser uma abertura, pessoal. Não está a ser uma abertura. Isto como uma... Ora, primeiro repetido. Estava a falar muito. Nosso primeiro repetido, Abel Aguilar, da Colômbia. Renato Tapia, do Peru. O estádio de Kaliningrado. E o Finn Bonson da Islândia. E temos o Mbuj do Senegal, jogador do Anderlecht. Se for assim, um repetido no raio de saquetas, já abri aqui. Pai, aí umas 10 ou 12 ou 15 saquetas e um repetido. Assim dá para baixo. Mais um Tuga. Temos aqui José Fonte. O jogador agora representa não o West Ham, mas o Dalian, lá da China. Depois temos o Makino, do Japão. O Mosher, da Arábia Saudita. E o símbolo do Japão. Vai para aqui. O estádio. Vai. Não vamos ter este baixo para os estádios, vamos para os estádios para aqui. E temos aqui o Ramadan Sobhi, do Egito. Quatro brilhantes em não sei quantas chequetas. Vamos lá ver. Isto aqui, para mim, uma abertura de ter pelo menos uns 15 brilhantes. Assim que era. Olha um croata, que está anunciado há tanto tempo. Temos o Mandzukic, um jogador da Juventus, um jogador trabalhador, né? Grandíssimo jogador. Depois temos aqui o Joan Venegas, da Costa Rica. Kolarov vai fazer uma grandíssima temporada pela Roma. Jogador que foi praticamente dispensado do Manchester City, foi comprado por cerca de 5 milhões de euros pela Roma, mas está a fazer uma grandíssima temporada. Temos aqui o Youssef El-Neziri, de Marrocos, e Dele Alli. Grandíssimo jogador. Vamos ver se ele, Harry Kane, estarão em forma para este Mundial, porque certamente serão em forma, vai fazer grandíssima diferença na Inglaterra. Grande jogador, Dele Alli. Será, digamos, um daqueles jogadores, na minha opinião, que vai estar no futebol mundial durante muitos anos, e ainda é um jovem que tem 22 anos. Um chavalo. Aqui vieram. Temos a equipa da Bélgica. Também uma favorita, digamos, a potencial favorita para o seu torneio. Não sei. Digam também nos comentários se vocês acham a Bélgica favorita. Digam também nos comentários para vocês quem é o favorito a ganhar o Mundial. Quero saber também. Mohamed El-Neni, do Egito. Aaron Moy, o nosso segundo repetido. O Azof Feifa, da Costa Rica. E o Durmisi, da Dinamarca. O jogador joga no Betis. Nem sabia. Olha, mais um brilhantezinho. E temos aqui... isto aqui penso que seja metade de naquele póster. Não, o póster é... Vocês sabem, aquele cromo do início. Vai para aqui. Temos o William Carvalho, o nosso terceiro repetido. Gonzalo Higuaín. Olha para este bicho. 1,86m, 89kg. Estás magrinho, hein? Ele está gordo, mas continua a marcar que se farta. Um grandíssimo avançado, Jesus. Belly Wright, da Austrália. E temos aqui Toto Salvio, o jogador que representa o Benfica, clube do meu coração. Mas sinceramente, não sei se irá este Mundial. É que teve uma lesão, teve uma época com muitas lesões. E não sei se será levado ao Mundial. Não sei, não. Não sei se São Paulo vai convocar.
Mais um roteiro. Hakimi de Marrocos. Marcelo, provavelmente o melhor lateral esquerdo do mundo neste momento. E para mim, desde que vejo futebol, Roberto Carlos, Marcelo, Luís Arazu, Filipe Lam, pá, esses quatro também estão no meu top 5. Não sei se me esquecer assim num top lateral esquerdo, mas o Marcelo, sem dúvida, que é muito completo. Defende bem, ataca bem, marca golos, assiste. Enfim, Marco Milian, repetido, quinto repetido. Equipa do Peru. E temos Timo Werner, o ponta-lança do Red Bull Leipzig. Será que a gente já vai a metade? Não. E nem é certo ir a metade, acho eu. Temos Ivanovic, o antigo jogador do Chelsea, agora joga no Zenit São Petersburgo. Um bom jogador ainda. Temos o Elderson da Nigéria. Temos o Nikolai Jorgensen, não sei se já assinei esta abertura, esquece-me de uma coisa, Jorgensen, é como os sul-coreanos. Também não vou saber nada, se vão já ser fodido ou não. Temos o Ludeiro, que já saiu. E temos o Ankersen, da Dinamarca também. Ou seja, para já 6 repetidos. Ah pá, pronto, não está assim tão mal. Mais um jogador, a gente tem que jogar em Portugal. Temos esta vez Marcos Agüinha, que joga, como vocês podem ver, no Sporting Clube Portugal e Not Sporting Lisbon. Como muita gente diz, Sporting Lisboa, não é nada disso. Eu, apesar de ser benfiquista, claro que nunca vou dizer Sporting Lisbon. Só se for brincar com um amigo meu, não é? Aí posso até dizer. Depois temos aqui o Maszynski, da Polónia. Temos aqui o Kunaté, puta que pariu, olha peixe pescoço. Oh, parece uma girafa. Depois temos aqui mais um jogador argentino, Lucas Villa. E temos Seferovic, mais um jogador a atuar em Portugal, desta vez no Benfica. Claro que não tem jogado muito, devido a Jonas, tem jogado muito à bola, que agora está lesionado. E Raul Jiménez, que claro que é o titular se Jonas não joga. Seferovic tem entrado uns minutinhos no final do jogo, mas parece que não fica lá mais uma temporada no Benfica. Temos aqui a equipa da Rússia. Mais um jogador joga em Portugal. Héctor Herrera. Ainda tem episódios com este menino. Aquele golo na Luz aos 90 minutos. Enfim, o homem mais bonito da liga portuguesa. Yamaguchi, mais um repetido. Sétimo repetido. Luka Modric, da Croácia. Kudryashov, o nosso oitavo repetido. Eu não sei se vou começar aqui para deixar a meada dos repetidos, mas para já temos 8, tenho certeza. Vamos aqui ver a nossa próxima saqueta. Temos aqui um jogador da Arábia Saudita que eu não conheço ninguém. Não conheço mesmo ninguém. Vejam lá se faça um jogador que joga bem a bola, como o Henrique meteu o coiso, o Salah, pelo menos eu conhecer. Giro, nono repetido. E temos aqui um Chrome Legends. Aqui a Espanha, quando ganhou até agora o seu único título mundial em 2010, aqui com Casillas, aqui levantaram o troféu de campeões do mundo. Grandíssima seleção que era. E talvez a Espanha também possa ganhar alguma coisita. Quem sabe, quem sabe. Temos Aziz Beish, da Austrália, e temos o Kawat Tebi, jogador velho. Bem, não. Veterano, digamos. Neste mundial irá chegar aos 37 anos. Pessoal, estamos de volta. Para vocês foi apenas 2 segundos, para mim foram 40 minutos. Eu estou a gravar este vídeo, são 7 da manhã e decidi comer e agora voltei então aqui para a nossa abertura. Vamos aqui com mais uma saqueta, vamos lá ver o que é que nos vai sair. Espero aqui mais um brilhante desenho. Ah, já não. Temos aqui um jogador árabe, já sei, vocês já sabem, eu não conheço. Depois temos aqui um jogador iraniano, também não conheço. Incrível. Advínculo, este 500 chegou em Portugal, no Vitória de Setúbal. Verdade. Fidel Escobar do Panamá e o Carvajal. Mas, pessoal, realmente, estes cromos, a qualidade não é assim muito grande, mas... Mais uma vez, eu tenho aqui os cromos aqui da edição alemã e parecem ser um pouco superiores, na minha opinião. São superiores, sem dúvida. Mesmo quando estás a tocar na saqueta, vê-se. Toque aqui na saqueta alemã. Exato, são... Eu acho que é superior à caixa italiana, na minha opinião, os cromos. Enfim, não sei. Olha, eu não tinha sido nada disto. Temos aqui metade aqui do póster, nos pósteres da Rússia. E vem também um brilhantezinho, pessoal, um brilhantezinho. Diego Godin, um dos melhores centrais do mundo.
é um grandíssimo central, Diego, um jogador do Atlético de Madrid. Igor Akinfeev, aquele jogador que joga desde 2004 na seleção. Jesus. Não vou pronunciar este nome. Vidar Horna, fica assim. E temos o símbolo da França, que vai para aqui. Em termos de brilhantes, sete brilhantezinhos. Se mexer 15, como já vos disse, será uma grandíssima abertura. Se menos de 15, boa. Se menos de 10, uma bosta, não é? Temos aqui um jogador do Panamá, Eric Davis, um jogador que joga na Eslováquia. Ponto de força também. E Robert Lewandowski, um jogador polaco. Aqui, talvez o... há tantos bons pontos do mundo. Temos Lewandowski, temos Luís Suárez, temos o próprio Cavani. São grandíssimos avançados, por isso não sei se sou com o Lewandowski será o melhor ponta de lança. Também podem deixar nos comentários. Isto aqui vocês vão ter tanta pergunta a responder, por isso eu sei que vocês irão responder. Quem é o melhor ponta de lança do mundo? Lewandowski? Ou Suárez? Ou Higuaín? O Dybala não é ponta de lança? Deixem nos comentários, eu quero saber. Depois temos aqui a equipa do Panamá. Temos mais um sul-coreano. E temos o Kawashima, o guarda-redes do Japão. Próxima zagueta, pessoal. Vamos lá. Olha um repetidozinho, Mandzukic, Álvaro González do Uruguai, Alex Ayoubi, o jogador do Arsenal. Sabiam que ele é sobrinho do Acosta? Não sabiam, pois não. Temos o Domagoj Vida da Croácia e o Christian Gamboa, o jogador do Celtic, jogador Costa Rica, joga no Celtic de Glasgow. Vamos lá ver. Olha, jogador suíço, por acaso não sai aqui há muito tempo. Ian Sommer, do Borussia Mönchengladbach. Robbie Cruz, jogador australiano, não tem os caras do futebol. Eu também não tenho, mas ele também não tem. Michal Pazdan, da Polónia. O Wilfred Ndidi, jogador do Leicester City, jogador nigeriano. E temos o Mohamed Abdel Shafi, jogador egípcio. Olha quantas coisas é que faltam. Vamos lá ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22... Vamos a metade, estávamos a metade, exato. Vamos lá ver. Praticamente, já passamos a metade, obviamente, mas quando eu disse há pouco estávamos a metade. Exato, isto aqui vai ser 15 brilhantes. Estou confiante. Gudmundsen, Toni Kroos, da Alemanha, Celso Borges, da Costa Rica, Askan Dejaga, do Irão e equipa da Islândia. Vejam só este montão de cromos. Jesus, pessoal, vocês estão malucos. O Adem Rabiot, da França. O Morteza, do Irão. Raio do nome. Chicharito Hernández, do mexicano. E São Patrício. Aqui está o guarda-redes que levou Portugal ao título mundial. Ou ao título mundial. Era bom. Era bom. Estou aqui a prever já. Ao título europeu. E temos o Arnason, o Patrício, que fez grandes defesas e exibições no último europeu. Que combinaram com a vitória de Portugal no Euro. Gary Cahill, o jogador do Chelsea, mais o inglês Danny Rose, Johnny Acosta da Costa Rica, Edgar Barcenas do Panamá e Paulo Hurtado, dos dois jogadores na Vitória, Sport Clube Vitória Guimarães, do jogador peruano. Um repetidozinho, Marcos Acuña da Argentina, Thomas Vermaelen, da Bélgica. Mas o central, Vincent Kompany. E aqui vê-se Photoshop neste Chrome. Odeio Photoshop nos Chromes. Jesus, quando vem assim neste... tão mal feito, odeio mesmo. Lucas Bilha, repetido, já perdi a conta agora. David Ospina, o guarda-redes colombiano. Senhor. Sempre cuidadinho para não arranjar os Chromes, não é? Temos o Saad Eldin Samir, José Calderón do Panamá, Nastasic, o antigo central do Manchester City e agora do Schalke Norvia, Milinkovic Savic e o Vuria Gafuri do Irão. Aí não se o Messi nem o Ronaldo, não... tem que sair, pessoal, tem que sair. Temos aqui o Japão, que é uma das poucas equipas que tem dois guarda-redes. Temos aqui o Nishikawa,
O Lord Bender, aqui está ele, o jogador dinamarquês. E Oxlade Chamberlain, um jogador que infelizmente lesionou-se na última meia-final contra a Roma e que irá perder este Mundial. Tenho muita pena mesmo que ele perca este Mundial, porque é um jogador que oferece muita ação inglesa e ao Liverpool, à equipa dele. Um jogador muito polivalente e que irá perder este Mundial. Central dinamarquês do Chelsea, Christensen, e Luís Abad, jogador panamiano. Aqui mais um estádio, temos aqui o estádio do Spartak Moscovo, 45 mil pessoas ali para dentro. Depois temos aqui o Ben Youssef da Tunísia, eu não me atrevo a dizer o primeiro nome dele. Koulibaly, grandíssimo central africano, jogador do Nápoles. Ola Toivonen, jogador da Suécia. E temos aqui mais um estádio do Sochi, Fisti Stadium. Bom nome. Eles também deverão dizer, quando vêm tipo nomes portugueses, têm a pensar, que raio nome que eles têm. Como a gente quando vê este Kuryashov e o Caraças, também achamos que têm. Temos aqui o Benacer de Marrocos, Nasser Chadli, jogador belga, o Gassama, que está a pensar, que raio é que eu estou aqui a fazer? Não parece? Olha para cima, está estranho. Zirkov, jogador veterano russo, e temos aqui um póster de Ekaterimburgo. Bonitas as postas. Muito bonitos. Não têm saído muito, por acaso. Não têm saído muito. Devem ser aqueles cromos, não sei, talvez mais... com o rácio mais difícil de sair. A pá nem diz que não. A pá nem diz que todos os cromos saem com a mesma dificuldade. Mentirosos. Ervin Lozano, o jogador que em destaque na seleção mexicana, e foi campeão agora na Holanda pelo PSV Eindhoven. Sami Khedir, jogador alemão. Ismael Sarr, jogador muito jovem, 98, 20 aninhos. E Yannick Ferreira Carrasco, o jogador que agora também representa uma equipa chinesa, o Dalian, já não joga no Atlético de Madrid. E olha mais um poste, estava-me a queixar, agora estou-me a sair. O poste é de Saransk. Vai para aqui. Um jogador suíço, Valon Berami, um jogador que já vem nas canetas do Euro. Não. Este aqui já aparece no Mundial de 2006, na caderneta, se não estou em erro. Ele tem, neste momento, 33 anos, exatamente, ele estava no Mundial de 2006. Balon Berami, jogador que eu lembro-me de ter iniciado na Lazio. Eu, por acaso, curtia bué deste jogador. E curto, é bom jogador, agora joga no Udinese. Claro que agora está numa fase de carreira mais ascendente. Jesus, o que é que tu fumaste, amigo? Faz-te uma bela ganza, sim senhor. Temos aqui o Jackson Ervin, da Austrália, e temos o Steven Zuber, do Hoffenheim, jogador suíço, e temos o Oribe Peralta, jogador estrela lá no Clube América do México, mas que a nível internacional não é assim muito conhecido, mas não deixa de ser um grandíssimo jogador. Michael Umanha, da Costa Rica, Álvaro González, Olá Ana, ai nome também. Temos o Yuya Osako, do Japão, e o estádio de Ekaterimburgo, o Ekaterimburgo Arena. Aqui o póster. Pessoal, isso aqui cansa, bem muitas aqui cansa. Querem vir ajudar? Jesus! Temos o Polos, da Rússia, Robbie Cruz, da Austrália, o Kendall Waston, da Costa Rica, o Bjarnsar, da Islândia, e o estádio de Mordóvia, Saransk. Que bonito nome para dar um estádio. Mordóvia. Senhor. O jogador sul-coreano Ahn Kong-king. Toni Kroos, jogador alemão. Ezan Aizafi, do Irão. O Ashkan Dejaga. E o Viktor Vazin, da Rússia. Mesmo cara de russo. Feio e mau, mano. Estou quase a terminar, pessoal. Acho eu. Mais o quê? Mais umas... 12 saquetas, por aí terminamos. Adrien Rabiot, da França. António Rudiger, da Alemanha. O Maya Yoshida, do Japão. Dries Mertens, da Bélgica. E Omar Gaber, jogador do... Ora, do Los Angeles FC, jogador egípcio. Pessoal, não se esqueçam de deixar o like, muito importante. Eu quero que este vídeo seja o mais épico do canal, o vídeo seja, atinja milhões e milhões de pessoas. Não quero atingir 1 milhão, não é? Mas nunca se sabe. Nunca se sabe.
Temos o Kenneth Omeruo. Já recebi o nome, no outro dia passei mal para dizer este nome. A equipa da Alemanha. Temos o Milos Dejanek da Austrália. O Edgar Barcenas do Panamá. E o Paulo Hurtado. Agora começam a ser escutidos. Bora, mais escutidos, bora! E para antes nada. Eu dizia que queria 15. Levo 7 e jogo com sorte. Olha, para eu não chorar. Temos o Jimmy Durmaz da Suécia e o símbolo da Coreia do Sul. Vai esperar aqui. Temos o Genki Araguchi do Japão. E temos aqui o homem que está a combater com o Herrera por uma imagem deste Mundial, o guarda-redes nigeriano Ezenewa. E temos aqui mais um redes, o guarda-redes da Coreia do Sul, o Kim Seung-yui. 8 brilhantes, vá, agora a meta é 10. A meta é 10 brilhantes. Um por cada 5, não é? Saquetas. Temos Vitor, o jogador que, na minha opinião, fez uma burrada e ir para o Tati Madrid, porque não joga. Sente-se no banquinho, aqueceu o banco. Equipa do Costa Rica. Matija Nastasić. Sigurdsson, da Islândia. E Smolnikov, da Rússia. Estamos quase, pessoal. Quase a terminar. Olha, vai lá um brilhante. Sim, temos aqui metade aqui. Será que é? Queria, Gil. Temos aqui metade aqui, então, do troféu, do logotipo do Mundial, da Rússia. Temos Keita Baldé, do Senegal. O Senegal que se apresenta com muitos bons nomes, que pode ser, então, uma seleção a ter em conta neste Mundial. Keita Baldé, o antigo jogador da Lazio, agora no Mónaco. O Naim Sliti. Phil Jones. Pessoal, façam só uma coisa e depois venham comentar aqui no vídeo. Comparem o cromo do Phil Jones no peso e altura com o cromo do Euro 2016. Só façam isso. Só façam isso, está bem? Temos o Saman Ghoddos do Irão. E faltam 4 saquetas, pessoal. 4 saquetas para terminar esta abertura épica de 50 saquetas. Temos aqui o Fabianski. Neste caso, vocês podem ver que a Polónia tem 2 guarda-redes e não 1. Claro, são 2 guarda-redes muito, muito bons que a Polónia tem. Temos o Glushakov. Temos o Odian Igalo. E temos mais um brilhante sem. E o troféu do Mundial. Aqui está ele. Nosso 9º brilhante. E agora ficamos a 1 do nosso objetivo. Não era o nosso objetivo inicial, mas que infelizmente terá que ser. Giancarlo González, jogador do Bolonha, jogador costarriquenho. A nossa antepenúltima saqueta. Bruno Alves, aqui um Tuga a representar. A equipa da Nigéria. Ademir Mermedi, suíço. Temos aqui o estádio Samara Arena. Claro, isto aqui é feito a PC. Vocês também ensinam um estádio, não é? E temos aqui o jogador mais velho desta coleção, que é o guarda-redes do Egito. É Sam El Adari. Vamos aqui para a nossa penúltima saqueta. E não vai ser Ronaldo nem Messi. Não vai. Jesus. Mamed Diouf, do Senegal. Bossoufa, de Marrocos. Símbolo da Espanha e Sainz, então, o nosso 10º brilhante. Ei! Thomas Delaney, da Dinamarca. E Makoto Azebe, do Japão. Pessoal, última saqueta. Ao final de 50 saquetas, chegamos aqui à nossa, finalmente, última saqueta. Jesus. Tanto do cromo, tanto do cromo. Equipa de Portugal. Cristiano Ramos, Jordan Anderson, Steven Zuber e temos William Troost-Ekong. Jesus, tanto do cromo para colar. Pessoal, isto não foi brincadeira. Se vocês gostaram deste vídeo, por favor, pessoal, deixem o vosso like. É mesmo, mesmo muito, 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 muito importante. E eu sei que tu estás desse lado. A maior parte de vocês não estão inscritos no canal. Vamos tentar chegar ainda este fim de semana aos 10 mil inscritos. Seria um número mesmo muito, muito, muito bom. E ficaria muito orgulhoso e ficaria muito contente por vocês fazerem parte desta família aqui de Cromos, aqui no canal, do canal Cromos. E é isso, pessoal. Só me resta deixar-vos um grande abraço meu para vocês todos, mesmo todos que estão desse lado. Fiquem bem, fiquem por aí, stay there, stay tuned, and see ya!